Quem foi à sessão da Câmara de Vereadores de Santa Inês na última sexta-feira pôde acompanhar tudo dentro da normalidade. Vereador que faltou, desta vez Orlando Mendes, por conta de um problema de saúde, parlamentares discursando, muitas vezes, com aquele leve toque de exaltação ou a favor ou contra o governo, e muita gente no plenário. Na ordem do dia, muitos requerimentos importantes aprovados, como o do vereador Breno Raposo, pedindo rondas da Guarda Municipal em frente às escolas de Santa Inês durante os horários de aula, e assim garantir a integridade dos estudantes do município. Mas a coisa começou a esquentar mesmo foi quando chegou a vez de votar o projeto de resolução do vereador Raimundo Oliveira, alterando o artigo 45 da Lei Orgânica do município, que se refere à aposentadoria dos vereadores. Uma minoria de vereadores pedia o visto do projeto, alegando que o mesmo estava ferindo o direito adquirido de vereadores já aposentados. Como o vereador Xu é muito atento, e por isso que eu digo que aqui ninguém ganha no grito se eu estiver aqui, repito, eu chego a despertar a raiva neles, mas não ganho no grito. O sargento Oliveira tentou aqui colocar um projeto mascarando que era a partir de hoje a aposentadoria. Discussão não é. Sargento Oliveira, por interesse eu não sei de quem, ele está simplesmente tirando o direito adquirido de 4 vereadores desde 2014. Eu não sei que interesse ele tem, porque se fosse um projeto para hoje ninguém aposentar 4 mandatos, eu assinava embaixo. Agora eu não cometerei esse ato de improbidade administrativa que 15 vereadores cometeu aqui, que eu vou fazer a denúncia na promotoria hoje ainda, quando votaram a favor, anulando esse projeto de lei que já tinha passado por essa casa, que já tinha sido validado, e o sargento Oliveira colocou anulando. E 14 vereadores acompanharam ele. E em meio a muito bate-boca, a vereadora Creuza Brito soltou uma verdadeira bomba dentro da sessão. Ela afirmou que a aprovação do projeto de lei que criou a aposentadoria dos vereadores foi uma farsa feita fora da sessão. O projeto de resolução da casa, ele simplesmente ele não veio para o plenário, não foi lido para conhecimento dos vereadores e da população e foi votado às escondidas. Ele foi votado no gabinete do presidente, mudaram o presidente, chamaram só os vereadores que iriam aprovar o projeto. Quer dizer, eu não tive conhecimento, o vereador Antônio Silva, né, a vereadora Tarcília e alguns outros vereadores não tiveram conhecimento, porque eles sabiam da nossa posição em relação à lei. Porque se a Constituição Federal diz que não pode mais aposentar vereador, então não tem nem o que se questionar. E eles fizeram tudo, essa resolução às escondidas, em benefício próprio. Rapidamente, o vereador Pedro Tavares usou a tribuna e, com apoio de outros parlamentares, exigiu a abertura de uma CPI para que as denúncias de Creuza Brito fossem apuradas. É vergonhoso o que está se discutindo hoje aqui. Não poderia estar se discutindo isso aqui, mas a aposentadoria de vereador. Porque, cara, eu vou entrar no meio da rua para passar o que eu estou vendo aqui, tudo bem, já estou olhando minha cara. Agora, porque, cara, eu vou sair ali na porta e dizer a câmara, como é que a imprensa vai se colocar amanhã? E voltando ao projeto do vereador Oliveira, a Câmara acabou aprovando a resolução. Claro, com um voto contra de Claudinel Uchoa e uma abstenção por parte do vereador Siqueira. Essa lei já havia sido revogada no ano de 2000 e uma resolução trouxe ela à tona e é necessário que se faça o conserto e hoje parabenizo a todos os vereadores porque de uma forma muito democrática foi discutido e o projeto foi aprovado, revogando uma resolução que dá redação à lei orgânica, o que é inconstitucional.